What's your name? Manali. Manali. Go, go. Vocês são as crianças da Índia, gente. Mágicas e divertidas assim, com nada. E aqui é a galera louca dentro do Ganges. É inacreditável. E com a vaca junto, é uma loucura. Coisa de maluco. Daqui a pouco vai ter uma cerimônia, um corpo vai ser queimado. O destino é só o pretexto, que importa é a viagem. Varanasi, Índia.